pessoal, tudo de bom com você? Por aqui, para quem não me conhece, eu sou o Sansão Carvalho e vou trazer hoje mais um vídeo aqui pro canal, ó. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que eu tô aqui, ó. Vamos ver aqui. Eu tô aqui com esse tanquinho aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem, tá lá, ó. Esse tanquinho aqui. Ele já tem algum tempo que eu tenho ele, tem mais de 5 anos, mas ele funciona normal, ainda hoje nunca me deu problema. Só que agora ele apresentou um barulho lá dentro dele que possivelmente pode ser alguma moeda, alguma sujeira. Então eu vou estar ensinando para vocês como tirar esse, identificar esse barulho e como consertar um possível conserto dele aí. Vem comigo aí, ó, curte sua vinheta e aproveita para se inscrever no canal. E vamos que vamos aí com essa aqui, ó. Você está assistindo o canal do Sansão Carvalho. Olha aí, pessoal, olha só o tanquinho este aqui, ó. Lá eu mostrei ali, mas não deu para vocês perceberem muito bem. Então aqui, ó, é esse aqui. Aí, olha lá, ó, ele ali embaixo tá apresentando um barulhozinho. O que que nós temos que fazer? Nós temos que remover aquilo ali para ver se tem alguma coisa que esteja prendendo lá embaixo. Porque se não tirar, possivelmente isso aqui pode danificar a máquina, o tanquinho. Esse tanquinho, como vocês podem ver aqui, ó, ele já é um tanquinho já de uso. Há muito tempo de uso ele. Muito tempo que eu uso esse tanquinho. E comigo ele já tem mais de 5 anos. Mas só que ele nunca apresentou defeito. Só agora não é defeito, é um barulho estranho que ele está fazendo. Eu vou tentar, vou ver aqui, eu consertar ele. Vamos seguindo o vídeo aí. Olha aí, pessoal, já deitei ele aqui, ó. Aqui, ó, o motor dele fica lá dentro. Eu não sei se dá pra vocês verem. Lá tá aquela roda dele lá, ó. Lá, ó, aquela roda. É onde gira a máquina dele lá. Aquela parte lá que eu tô achando que tem a sujeira lá. Então, pessoal, que eu vou precisar aqui, ó, de uma chave de fenda para me poder te remover esse fundo aqui. Total, a gente vai remover este fundo para poder fazer a limpeza dele por dentro. Olha, aqui ele tá bem sujo porque essa parte é que fica no chão aqui, o piso aqui é piso morto. Essa parte fica no chão. Então vou estar removendo toda essa tampa aqui. Aí depois eu mostro para vocês como é que vai ser lá a parte de dentro. Bom, pessoal, aí ó, já removi aquele fundo lá, ó. Olha lá o fundo tudinho. Agora aí aqui, ó. Essa aqui, eu vou tirar essa peça daqui para me poder estar removendo aquela parte de lá. Aquela parte vai ser removida por dentro lá. Aqui tem uma sujeirinha, eu vou fazer a limpeza disso aqui tudo para deixar ele limpinho, para quando eu fechar ele novamente tá tudo limpo aqui, ó. Então, para poder tirar aquela parte lá dentro, a gente tem que remover essa peça aqui, ó. Aqui, ó, tem uma trava. E essa trava nós precisamos tirar ela para puxar isso aqui. Aí a gente vai tirar a correia, vai puxar isso aqui e depois que vai tirar ela pela parte de lá e fazer a limpeza lá dentro. Então, continua assistindo aí. Aqui, pessoal, vamos destravar ela aqui.
Eu vou precisar aqui dessa turquesa pra mim tá desenrolando, torcendo esse. A trava saiu. Vamos remover aqui a correia. Ó. Isso aqui é importante também, pessoal. Agora, pessoal, é remover aquela parte lá, ó. Eu já removi ela lá e depois eu mostro pra vocês, porque é complicado. Eu mesmo tô gravando, aí é complicado pra mim mostrar pra vocês lá como é. Mas é só puxar ela que ela já sai. Então, continua aí, ó. Olha lá, pessoal, removido aqui, ó. Observa lá, ó. Fica muito sujeira lá, ó. E como eu falei do barulho, já identifiquei o problema. Olha aí, ó. Olha só, problema. Era uma moedazinha de R$1. Tá lá no fundo, vou tirar ela lá. Como eu mesmo falei aqui, eu vou... Aqui. Ó. O que era? Além de eu limpar o tanque, ainda vou ganhar aqui R$1, ó. Eita, sorte boa. Se todos os tanquinhos fossem assim, era bom demais, hein? Imagine umas 10 dessas aí. Já dava pra tomar uma cachaça. Aí, agora, pessoal, fazer a limpeza ali e só montar ele de novo e pronto. Funciona normal, sem barulho nenhum. Bom, pessoal, ali eu já montei ele todinho, já tá aqui montado. Pessoal, vou ligar ele aqui agora, pessoal. Eu já coloquei um pouco de água lá para nós ver se ele vai funcionar normal. Pronto, aí, ó. Prontinho, pessoal, aí, ó, tá funcionando belezinha. Não tem mais o barulho, porque eu tirei a moeda que tava lá. E
o caso foi resolvido. Então, pessoal, vocês estão vendo aí, ó. Faça isso aí vocês mesmos em casa. Bom, pessoal, aí, ó, resolvido o caso aqui do tanquinho, ó, esse processo que eu fiz aqui agora, pessoal. Se eu fosse levar ele aqui a um técnico, ele ia me cobrar no mínimo aí R$ 100, no mínimo. Isso é, se ele não inventasse que fosse outros problemas lá para ganhar um pouco mais. Só que aí o que acontece? Eu mesmo fiz e gravei o vídeo aqui mostrando para vocês como um possível barulhozinho lá de um tanque possivelmente vocês podem resolver em casa sem precisar de levar no técnico. Levar no técnico é se no caso aí fosse o motor que tivesse parado, era outra coisa, porque aí tinha que fazer a manutenção do motor. Mas só nesses casos aqui de barulho a gente mesmo pode consertar. Então segue a minha dica aí, se vocês gostaram dessa dica aí, ó. Se inscreve no canal e ative todas as notificações aí. Deixe seu like para que esse vídeo chegue a mais pessoas e tire mais dúvidas. E para que eu possa estar gravando mais vídeos assim para vocês. Um abraço do Sansão Carvalho e até o próximo vídeo.